nesse momento com honra, alegria, gratidão, respeito e desejando muitas bênçãos na jornada de cada um desses que vão se batizar. Eu quero convidá-los para vir aqui nesse momento para que possamos apresentar a cada um deles como candidatos ao Reino Celeste. Christopher, Stella, Isabela, Jennifer, Thiago, Julie, Gregory, John e Vincent. São seus filhos, queridos. São seus sobrinhos, seus netos. Estou muito feliz porque vocês estão aqui. Dá até pra gente.